por algum motivo, mas eu acho que não precisa, né? Get ready for the next battle. Opa, já vamos começar. Nossa senhora, lembrando que qualquer trade nesse counter hit do Russian Assault é combo. Combo otimizadíssimo, quase metade da vida Half-Life 3 confirmado. Olha, ele achou um counter. Perigoso. O famoso 1-2-4 do Jin é muito forte, controla muito. Passe, olha esse sidestep. Garantidíssimo, não tem como quebrar esse troco. Pouca vida agora pro Jeff, ele tem regiart, vai ativar? Não, abaixou. Ficou espaço com os pokes massivos, é absurdo. Opa, F4, primeiro counter do jogo, combão completo, sidestep também. Pra otimizar e não perder nada de dano. Tem que agora... Isso, meu senhor! Tem um combo ainda? Não! Perdeu o combo, infelizmente. Que beleza! Olha só! Podia ter lançado, não lançou. E agora? Como é que escapa disso? Garantidíssimo encounter. Essa vez levou. Da outra vez ele tinha apertado no Death 1-4, mas tem que tomar cuidado exatamente por isso. Tem que ter um counter timing ali, senão você vai levar o combo dessa vez, né? Porque isso não costumava ser combo. Punishzinho leve. Olha, a paciência do Jeff tá dando certo. O 4 ali é um dos melhores botões contra o Slayer, que gosta de step by e dar count. Opa, bom delay. Opa, isso é morte! Um round! Jeff representando aí a FGC Joinville. Junto comigo, né? Apesar de eu ser Curitibano. E o Slater. Muito bom jogador. Ele bateu várias vezes aqui no Treta. Filho de Sargento Pereira ou pai, né? Porque no final do Tekken 7 tava até ganhando. Opa, teve um hop aqui que não tem um punch. D2, golpe muito brabo que o Jin ganhou dessa vez. Pressão absurda, e agora? Ah, errou alguma coisa aqui, algum input e vamos de hit smash, né? Muito fácil fazer. O dano também não tem o que fazer. Vamos pra Coliseum. Sem a parede por um bom tempo de novo. Lembrando que no Tekken 8 não tem stage sem parede. Duck perfeito. Finalmente, tem um combo. Tem que fazer valer. O super forte bomba. Final ball controla bastante espaço. F4 é uma boa forma. Cadê o punish? Era pra ser um elétrico ali, eu acho. Bom tag nesse grab. Tá jogando muito. Um sidestep no Demon Ball e já era. Olha que o Slater consegue. Apenas dando sidestep. Confirmando que não vai acontecer nada e depois dando run. E esse dano, meu senhor do céu. É só um combo. Tentou um parry na hora errada aí, deleita. Os 13 nesse death mid. Ah, oh, show, é muito difícil. Ah, essa transição aí é muito forte. Levou! Nossa, ele conseguiu tentar! Dessa vez teve o mesh, mas não vai morrer. Oh!
Calma lá, calma lá. Tem um hit ainda, já que ele tem. Tem que ativar o hit, tem que ativar o hit. Nossa, que step! Clean, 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 clean. Tá salvo ainda, não morreu. Tem luta nessa goiaba. Controle de Death 1, difícil. Dessa vez teve apertação, mas tem. Sting famosa. Olha que bloque. Pouca paciência ali do Jeff. Tá sempre apertando no time imediato. Achou um D2. Tá baixando muito bem. Ah, isso é bom. Olha que dunk, mas tinha que ter um out ali. Quem faz dar o hit smash primeiro? Errou por um. Morreu. É isso aí. Isso aí vai fazer a run da morte aqui. Faltou atualizar o.